povo, já cheguei aqui na escola. Tô aqui tendo café da manhã agora. Eu peguei iogurte, como eu mostrei pra vocês, com blueberries, olha que lindo. Se você ainda não me acompanha no Instagram, vai lá me acompanha, que eu costumo mostrar de manhã pra vocês. E também mostro o lanche que eu pego, porque todo dia é uma coisa diferente. Mas é, agora vamos comer, né? E esse vídeo, povo, vai ser um vídeo, basicamente um vlog comigo, de preparação e também de ida, né, para prom. Que hoje vai ser a prom, o baile de formatura aqui nos Estados Unidos. Ó, fiz até as unhas. Obrigada, Carol. E eu vou mostrar tudinho pra vocês. Só acompanha esse dia comigo. Vamos lá. Tô indo agora entregar o papel ali pro lugar onde eles, tipo, ficam... Esqueci o nome do attendance, mas eu vou colocar aqui pra vocês como é que se fala. Porque a gente vai sair mais cedo hoje pra se arrumar pra prom. Eu saio meio-dia e meia. E aí eu tive que entregar esse papel pra eles saberem que eu ia estar saindo mais cedo, entendeu? Agora eu tô voltando pro meu primeiro período ainda. E daqui a pouco já vai bater o sinal pra mim lá pro segundo período, que é matemática. E se você ainda não viu o vídeo, meu povo... A minha rotina aqui na escola americana tá aí no canal, vou deixar aí na descrição, tá bom? Então vamos lá, daqui a pouco eu volto com vocês quando estiver indo pro próximo período. Já tô aqui na fila, ó, pra pegar o cartãozinho pra mim sair mais cedo. E eu acabei não comendo, meu povo. Agora vou pegar o cartãozinho, vou embora. Eu acho que vou chamar o Uber, que minha mãe tá trabalhando. E vou mostrar pra vocês. Já peguei o papelzinho, tô aqui fora já esperando. Chamei o Uber. Então vamos esperar, meu povo. Quando o Uber chegar, eu volto aqui com vocês e mostro pra vocês, né? Já cheguei, povo! E já tô aqui de banho tomado, lavei o cabelo. E minha mãe já chegou, então ela vai vir aqui me ajudar a ajeitar o cabelo. A gente viu um penteado que a gente gostou bastante. Vai combinar com o vestido, que vocês ainda não viram. Então espera aí que daqui a pouco eu mostro. E então vamos lá. Vou mostrar pra vocês agora o penteado. Olha aí. Povo, esse aqui foi o que a gente escolheu, olha só. Bem Grécia Antiga, porque esse é o tema do baile desse ano. Tinha vários modelos, ó. A gente tava procurando, e esse aqui foi um que eu gostei bastante, que é meio partidinho assim na frente, e atrás tem tipo um rabo de cavalo, e como meu cabelo é mais longo, ele não vai ficar tão, tipo assim, sabe? Tipo um coque, ele vai ficar caído. Aí aqui também, e eu vou mostrar pra vocês agora que minha mãe vai me fazer, né, mãe? Ó. Preparada? Mais ou menos, né? A gente tá assim, meio que agitada, que a gente tá meio emocionada, né? Formatura da filha, né, gente? Eu perguntando se ela tá preparada pra fazer meu cabelo, a pra dar uma história. Tá lá pra dar uma olhada, pra dar uma bisolhada, aí tudo pode. Entendeu? Mas é, agora vamos fazer o cabelo. E lembrando também que se você não me acompanha no Instagram, vai lá, ó, me segue, porque eu também vou estar postando ao vivo pra vocês lá, hein? E é isso aí, vamos começar. Só agora que água micelar pra limpar o rosto. Meu povo, eu vou mostrar pra vocês a maquiagem daqui a pouco. Enquanto minha mãe vai penteando o meu cabelo, eu já vou também ajeitando a cara, entendeu? Passar um hidratante, algo do tipo. Minha mãe chegou aqui já. E vamos começar o cabelo, né, mãe? Vamos! Tô com pente. Mãe me pegou o pente. Pegou o creme? Não, né? O creme tá aqui. Onde? Deixa eu pegar o creme aqui, povo. Vamos começar, meu povo. Vamos lá.
gente já fez a parte da frente, ó. Vai ficar assim, a gente prendeu aqui embaixo e deixamos dois cachinhos assim, ó. Que eu ainda vou ajeitar, né? Tem que passar uma água pra ele ficar mais... Minha mãe já tá vendo como é que vai fazer ali em cima. Mais ou menos assim, ó. Ela não quer que fique assim, tá, gente? Ela quer que fique todo sim, pra trás. Sim, eu quero que fique pra trás, por causa do vestido. Ele tem um detalhe que depois vocês vão ver. Mas é isso, tá indo tudo certo. Agora a gente só tem que prender ali em cima, ó. Minha mãe já tá vendo como é que vai ficar e quanto cabelo que ela vai puxar. Sim, vamos passar o creme. Mas é isso. A gente volta quando a gente tiver terminado. Sim. Meu povo, estamos quase terminando, ó. Não vou mostrar muito, vou mostrar assim de cima pra quando ela ficar pronta vocês verem bem como vai ficar. Ó, mais ou menos pra vocês verem. Tá quase lá, povo. Agora falta só a maquiagem. Vamos lá que agora eu vou mostrar pra vocês a maquiagem que eu escolhi. Olha isso. Essa é a maquiagem que eu escolhi. Olha só que olho lindo. E é isso que eu vou fazer agora. Vai combinar super com o meu vestido. E eu não gosto de nada muito forte. Então eu achei essa aqui muito, muito, muito fofa. Agora vamos lá que é a hora de meter a cara e fazer. Partiu! Vamos começar tirando isso aqui da embalagem, ó. Já tirei a embalagem principal, agora é só tirar esse plastiquinho. Isso aqui são pincéis que eu comprei lá na Five Below. Se vocês, ó, ainda não assistiram o vídeo, tem um vídeo que a gente fez de tour aí na Five Below pra vocês. Vou deixar aí também na descrição do canal... Na descrição do vídeo, lembrei. Mas, ó, é tudo pra sombra e eu tava precisando, comprei. Vou estrear ali hoje. Minha mãe tá ali, ó, daqui a pouco vai começar a me ajudar. Mas eu vou começar, povo, com o corretivo... E vou mostrando pra vocês. Vamos lá. Tem que tirar os cachinhos da cara, né? Sim.
maquiagem pronta, cabelo pronto. E agora eu vou colocar o vestido pra mostrar pra vocês. Estão preparados? Olha isso! E finally, pronto estou! Pô, vocês estão prontos pra ver isso? Meu Deus do céu. Eu amei demais esse look. E vou mostrar pra vocês aqui agora. Olha, povo, que coisa mais linda. Você vai ficar melhor, mãe. Olha a claridade assim. Ficou ótima, mãe. Minha bolsinha. Olha. O que vocês acharam, ó? E ó, é assim que penteado ficou, olha só. Finalizado. Vou mostrar bem de pertinho pra vocês verem. Amei que foi ela que fez, gente. Olha. Pois é, aí coloquei os brincos também que eu esqueci de mostrar pra vocês. Olha só que lindo. Lookzinho foi da onde? Shein. Olha. Olha que lindo, meu povo. Mostra a bolsa, viu? Filha, a bolsa. Olha que linda. Olha o sapatinho dela também, que foi da Shein. É isso aí, meu povo. Look todo, povo. Até o brinco também. Depois a Julia bota pra vocês aí os links, né, mãe? Isso aí. Olha como que ela tá linda, mãe. Tá muito linda, muito emocionada, povo. Deus é muito bom. Minha filha, mais um sonho se realizando, né, mãe? É, mais um. E vou mostrar tudo pra vocês, então fica aí, hein? Hey, look at Crespo, she looks so pretty, look! Povo, a gente foi lá comer, mas tava fechado, não tá fechado não, tava tipo cheio, a gente teve que esperar. A gente veio numa loja aqui de pescaria, olha só, vou mostrar pra vocês. Ó, peixe. A gente veio nessa loja aqui de pescaria, tá mandando até dar o nosso horário lá, que tava dando 20, 25 minutos. Mas basicamente é isso, ó. A gente sendo os mais vestidos aqui na loja, mas tá tudo certo, ó. Tem vários troços aqui, tem roupa, tem, ó, coisa pra pescar. Muito legal. Agora vamos pegar o elevador. Quando a gente voltar lá pra comer, eu vou mostrar pra vocês. Povo, tô de volta! Say hi, guys! You're eating now. A gente tá comendo aqui, tá comendo tipo lula, sabe? Um negócio bem gostoso. E quando chegar o prato principal, eu volto pra mostrar pra vocês. O pessoal tá aqui morrendo de rir. Mas é isso, meu povo. Meu povo. Cheguei, povo! Olha isso, de frente pro mar, meu povo. A gente tá no hotel do Hard Rock. Estamos todo mundo aqui, ó. Acabamos de chegar. E vou mostrar pra vocês. Vou mostrar pra vocês como é que tá a pista de dança lá dentro. Anunciando rei e rainha, meu povo. Acabou de anunciar a princesa. Vai anunciar, quer dizer. E agora vai ser o rei e a rainha. Ryan Miller. Ryan Miller. Quando a gente tá aqui, ó, assistindo o oceano, todo escuro. Tá tendo uma banda ao vivo ali, ó. Top demais! Gente, olha como é bonito esse hotel. Ele é todo enfeitado, tá vendo? Tem quadro, tem coisas famosas.
vai vir buscar e vou mostrar pra vocês. Acabou! Vocês, que a gente tá fazendo agora um vídeo aqui no canal pra, pelo Dia das Mães, no nosso vlog de domingo, que a gente também tem uma festa super top pra ir. Pessoal que assistiu esses últimos vlogs aí sabe. E tô aqui pra terminar esse vídeo. Espero que vocês tenham gostado dessa experiência e dessa memória também, né? Que eu vou guardar pro resto da vida. Mas muito obrigada por ter acompanhado até aqui. E ó, beijão pra vocês. Vai lá, ó, se inscreve no canal, deixa seu like, compartilha com seus amigos. E vai pro próximo vídeo aqui, hein? E fica ligadinho aí no canal, que daqui a pouco sai o vídeo de Dia das Mães e da nossa festa aqui, que vai ser top demais. Vamos lá, povo! Beijão!